da barca. A barca bem guarnecida, barca. A barca, a barca da vida. Senhores que trabalhais pela vida transitória, memória, por Deus, memória desse temeroso cais. Ah, barca, barca, mortais, a barca bem guarnecida, a barca da vida. Vigiai-vos, pecadores, que depois da sepultura, nesse rio está a ventura de prazeres ou de dores. A barca, senhores, barca muito enobrecida, a barca da vida. Enfermeira, vós passais para onde? Não dizeis? Então, Satã, o que quer de mim? Olha, olha bem com quem fala, porque você pergunta e sequer sabe quem vem. Eu morri lutando pela humanidade contra uma doença desconhecida que se espalhou pelo mundo e se tornou uma pandemia. E mesmo quando não se sabia nada sobre essa doença, achei, eu cuidei, eu acolhi os enfermos, eu cuidei colocando a minha vida em risco, porque foi esse meu juramento. Eu mesmo, depois de descobrir as vacinas, eu continuei, eu segui cuidando, pois tinha gente que não teve essa oportunidade de se vacinar. E mesmo os ignorantes, que se recusaram a se vacinar, colocando em risco não só a sua vida, a minha, a de toda a sociedade. Ai, não quero mais, não quero saber mais. Ah, enfermeira, entra aí cá, vamos. Ah, que coisa é essa? Eu não posso entender isto. Ah. Não mesmo, não mesmo, porque eu acredito que quem morre pela humanidade. Não, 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 não. Não entra em barca como essa. Ó, enfermeira valente, a vós estou esperando que morreste pelejando por todas as vidas. Sois livre de todo o mal, mártir da humanidade. Que quem morre em tal combate merece a paz eterna. Thank you.